A estação de tratamento do bairro Ursanguinha é a mais adiantada. O sistema fica bem atrás da Câmara de Vereadores de Araranguá. Por aqui, os trabalhos estão na etapa de conclusão. Ainda faltam alguns ajustes e outros detalhes, mas pequenos se comparados a outras etapas do processo de construção da estação. Se essa está adiantada, a outra, mais ao norte do município, está bem atrasada. A estação do bairro Parque Alvorada teve que inclusive ser transferida de local. O motivo, segundo a construtora, e o Samai, seria o terreno considerado estável para suportar a estação. A estação que vai substituir aquela que deu problemas na Vila São José, que teve que ser desmanchada, e que ela... ela nós estamos com o acesso pronto, o local está limpo é, e só estamos aguardando é, a documentação o, o OK final da Caixa Econômica a Caixa Econômica está analisando os projetos é, eventualmente falta alguns documentos né é, licenciamento ambiental autorização da Selesc e, e essa semana ainda quinta-feira de manhã a gente tem uma reunião lá na Caixa e a gente acredita que se não liberar mas deve faltar muito pouca coisa para liberar em liberando nós estaremos fazendo o recalque né que sairia da estação antiga até lá e, e iniciando efetivamente a construção da estação, que é uma estação maior, uma estação. A gente acredita que é uma obra é, relativamente rápida, porque ela vai começar do zero. Lá não vai ter estaqueamento, né, o sistema estrutura, o estrutural é diferente, até porque o terreno é bem melhor do que o terreno, é, tanto desse aqui atrás da Câmara de Vereadores, como aquele que tá, da, onde estava localizado na Vila São José. Quanto à estação do Auro Sanguinha, as notícias são mais animadoras. Por aqui, faltam apenas alguns detalhes para ela funcionar efetivamente. Bom, a estação atrás da Câmara de Vereadores, ela está, estamos trabalhando nela, né? Nós, a empreiteira, é, eles estão montando. Ela está praticamente toda montada na parte estrutural. Então agora eles estão montando a parte elétrica, bombas, é, toda essa parte mais do, do acabamento final da estação. Eles estão é, é, finalizando por agora. É, ainda tem a montagem das elevatórias, então a gente já, já está solicitando a SELESC todas as ligações em todas as elevatórias, são três elevatórias, e a partir do momento que elas estiverem prontas, então as elevatórias poderão funcionar, né? para levar o esgoto até a estação de tratamento, essa estação atrás do, do da Câmara de Vereadores. Assim como centenas de municípios do Brasil, Araranguá não trata o seu esgoto. A maioria dos dejetos ou vão para as fossas, ou então são jogados no sistema de escoamento fluvial, o destino costuma ser o Rio Araranguá. Com as novas estações de tratamento, o problema não vai ser totalmente resolvido. Tem muitos bairros da cidade que ainda vão ficar de fora quanto à ligação do sistema de tratamento. Mas o diretor geral do SAMAE diz que esse já é um passo importante para amenizar a agressão ambiental e consequentemente melhorar os índices da saúde pública. Essa obra ela vai atingir diretamente em torno de 20 mil pessoas. Então é uma obra importantíssima. É uma obra que a Organização Mundial de Saúde é, pede, é, exige dos governos compromissos com relação a saneamento, especificamente esgoto. A gente imagina que até o final do ano a gente possa dar Início a essa aqui, né, funcionar efetivamente, e durante o próximo ano, aquela lá do, do, do Parque Alvorada. A Organização Mundial, Mundial de Saúde diz que, a cada um, um dólar investido em saneamento, especificamente esgoto, tu economiza quatro dólares em tratamento de saúde, principalmente doenças de veiculação hídrica. E nós imaginamos que em Aranguá acontece a mesma coisa, até porque existem em Aranguá muitos terrenos alagadiços, muito local que realmente é, a rede vai solucionar um problema grave de saúde pública.